vendo esse lindo sorvete gigante de balões e que gira? Ele vai encantar todos nas festas. Mamãe, papai, a criançada toda vai amar. Você vai aprender hoje na série Mamãe Faz a Festa. E você, decorador, pode dar um up nas suas decorações. Bora aprender? Primeiramente, eu vou mostrar para vocês os materiais que nós vamos usar. Mas calma, fica tranquilo, porque no final desse vídeo você vai ver um e-book com todas as informações, os materiais e também aonde comprar na internet. Tranquilo? Vamos começar com o inflador. A gente vai precisar de inflador. Lembrando que decorador usa um inflador com quatro bicos, mais profissional, mas a mamãe pode usar um inflador desses aqui mais simples, de um bico apenas, né, para fazer suas festas. É prático e fácil para guardar. Nós também vamos precisar de uma base, de medidor de balão, balões de várias polegadas e tamanhos, que eu vou explicar depois, cola para balão, feijão, galera, feijão não é só para cozinhar, a gente decora também. E tesoura ou cortador. Agora a gente vai começar inflando os balões. Para a casquinha do nosso sorvete, nós vamos precisar de dois tamanhos de balão. O tamanho 9, tá? Para a parte maior da casquinha, e pro final da casquinha, o tamanho 5. Aqui eu tô usando o rosa, Candy Color, tá? Depois no e-book vai estar descrevendo tudo direitinho. Então, muito importante, nós vamos passar as medidas no e-book e é bem legal você medir com o maior carinho na hora que você fazer para a tua escultura ficar bem legal, tá? Então aqui, ó, a gente começa com a medida no tamanho 9. Vou inflar os balões. Deixa eu... Ó, vamos passar no medidor. Medidor pode ser qualquer um, tá, galera? Quem tem medidor de caixa, madeira, eu gosto muito desse que eu acho bem prático, mas pode ser qualquer medidor. O importante é medir, né? Então aqui, ó, meus balões redondinhos, tamanho 9. Agora eu vou cruzar o balão. Deixa eu separar aqui. Cruzar o balão e dou uma volta, duas voltas e dou um nó, tá? Então, eu vou fazer isso, mais uma dupla, isso é um duplê de balão, uma dupla de balão. Eu vou fazer mais uma dupla e um sozinho. Então, eu vou de novo, novamente, eu ligo. Meço meu balão. Dá uma voltinha, uma volta, duas voltas e dou um nó. E agora eu tenho quatro balões. Eu poderia unir esses quatro balões e fazer um cluster. Mas aí a minha casquinha vai ficar, ó, quadrada. E eu preciso que ela fique redondinha. É um sorvete 3D. Então eu vou usar mais um balão. Então, esse sorvete é composto com clusters, tá? Quando a gente faz essa junção de balões, a gente chama de clusters. Então é clusters com 5 balões. Então, ó, 3 balões desse lado, 2 balões desse. A gente mistura. Pronto. E aí a gente tem um cluster. E um cluster que fica bem redondinho. Agora que você sabe inflar e medir corretamente, eu vou colocar na base e vou falando as medidas dos balões que foram inflados. Nós vamos começar utilizando uma base para fazer o nosso sorvete. Eu estou utilizando essa base aqui porque eu já fiz pesquisas de mercado, então tem outras bases também, mais baratas, mas essa aqui está num preço super legal. Está na faixa de R$90 e ela é giratória. Então, ter uma base dessa, principalmente para quem decora festas, sempre vai fazer uma peça diferente, uma peça com movimento, encanta mais, né? Então, ó, eu vou pôr um cano aqui nessa base, só para vocês já sentirem como é que é ela girar. Primeiro a gente encaixa o cano, tá? E daí liga ela na tomada, tá? E aí, ó, ela começa a girar. Então, nossa escultura, nosso sorvete vai ter movimento.
Legal, né? Depois no e-book vai ter direitinho onde comprar, tudo certinho. Bom, agora a gente vai começar a colocar a nossa casquinha de sorvete. Então eu vou começar com as medidas 4,5, tá? Aquela que eu já ensinei pra vocês. Então venho aqui e passo. Lembrando que como com 5 balões, às vezes ela pode ficar meio tortinha. Não tem problema, porque depois quando a gente vai colocando os outros clusters vão se ajeitando. Então 4,5, agora o cluster a 5. Venho e encaixo. Ó, tá vendo? Não é difícil, tá, gente? Vai encaixar direto um cluster a 6. Lembrando que isso daqui vai estar tudo no e-book, fique tranquila, tá? Um cluster a 6 novamente. Um cluster a 7. Agora eu já vou colocar, já posso colocar no chão, que já tá ficando mais fácil para eu trabalhar. Outro cluster no tamanho 7. Tá vendo, galera? Com poucos balões, mas vai ficar uma escultura bem grande, bem bonita. Um cluster a 7,5. Tá vendo? É sutil a mudança de polegadas, então por isso é bem importante medir certinho. Um cluster a 8. Chegando aqui na ponta, olha, tem a pontinha do cano. O meu já tá até quebradinho de tantas vezes que eu usei. Então a gente vai encapar com um balão vazio, tá? A gente pega um balão vazio. Pode ser o tamanho 9, o 8, o tamanho que você tiver, só para encapar. Vem aqui, pega o balão vazio, vem e encapa. Isso vai ajudar também a não estourar os balões aqui no acabamento. Então, mais um cluster a 8. E vamos finalizar com o cluster a 9. Então aqui está a nossa casquinha de sorvete, tá? Vou encaixar o último, como tá no finalzinho do cano, às vezes é mais complicadinho, né? É mais chatinho, ó. Você tem que pegar, pôr a mão no cano e girar aqui o seu balão para ficar firme. Casquinha pronta, agora a gente vai fazer a bola do nosso sorvete. Nós vamos utilizar o balão gigante, ok? Então, eu já tenho o meu aqui pronto. O meu, eu pintei ele. Quer saber como eu pintei ele? Ó, você vai clicar no vídeo que tem aqui em cima sobre os donuts. Eu tô pintando os donuts, é da mesma forma e é bem legal isso aqui. Porque daí não fica só aquele balão branco, não. Fica uma cobertura de chocolate, ó. Já dá um encanto a mais, tá? Então, ó, aqui eu vou passar o meu balão em volta. Ó, pra ficar firme. E pronto, já tá a bola do meu sorvete. Agora a gente tem que fazer o acabamento aqui do lado. Para isso a gente vai usar o feijão. Lembra do feijão? Então, a gente vai precisar de feijão, balões brancos no tamanho 9 e balão 260, tá? É o balão canudo, balão tripinha, qualquer cor que você precisar. Para dar acabamento no nosso sorvete, a gente vai pôr assim uma cobertura aqui, né? Bem legal. Para isso a gente vai usar o feijão, tá? E vai colocar dentro do seu balão tamanho 9. Coloquei o feijão aqui dentro. E isso é legal, você pode preparar esses balões. Eu já deixei alguns preparados aqui, olha. Preparar dias antes e depois levar e enfiar na hora, tá? Então, pus o feijão aqui no cantinho. Vou pegar um pedacinho desses balões canudo, tripa, balão 260, tá? E amarrar aqui na pontinha, ó. Aqui tem o feijão, tá? E eu vou amarrar na pontinha. Aí eu amarro.
tudo bem, tem que ficar bem firme para a hora que eu inflar não escapar esse balão, ó. E aí eu vou ter um ponto de conexão. É muito legal, dá para fazer muitas, muitas coisas com essa técnica, tá? Bora inflar? Tendo os ligues feijão pronto, eu batizei com esse nome porque há 15 anos atrás eu queria fazer coisas muito incríveis e só tinha um balão importado que fazia e era muito caro. Então a gente adaptou com feijãozinho e faz coisas incríveis com esse balão. Lembrando que esse aqui eu tô fazendo com o balão da São Roque, que é um balão bem resistente, então dá pra fazer e dá pra manipular, tá? Então agora a gente tá com todos eles preparados, nós vamos inflar no tamanho 8, tá? Então é assim. Inflo, passo no medidor e agora eu vou amarrar a ponta do meu balão. E agora eu vou pegar a ponta que eu criei com a ponta do balão. Então, ó, ponta do balão com essa ponta que eu criei. Dou duas voltinhas e amarro. Ó, é legal que... Ai, Drica, tá aparecendo. Fica tranquilo que depois a gente vai dar acabamento nisso. Então, eu inflo novamente. Ponta. Passo no medidor. Tá vendo? Escultura normalmente tem que ser medido mesmo, não tem jeito. Ó, 3. Vem aqui. Quatro. Amarro sempre a ponta que eu criei com essa ponta do balão. Ó, e assim eu vou fazendo uma corrente, tá? Vai ser uma correntinha pra contornar a casquinha do nosso sorvete. Um, dois, três, quatro, cinco. Cada cinco dá mais ou menos 1,40 m. Então dá pra gente medir. De repente, para as outras esculturas, para o que você quer fazer. A minha circunferência ali tá maior, então eu vou inflando os balões pra corrente pronta. A gente vai encaixar aqui no nosso sorvete e eu vou amarrar, tá? Vou amarrar aqui. E olha como ele já tá ficando, nossa, delicioso. Aí ficou esses vãozinhos aqui. Pra isso a gente vai inflar os balões 5 no tamanho 4, tá? De 2 em 2, de duplas, e vai encaixar no balão. E daí a gente dá o acabamento. Venho aqui e encaixo a minha duplinha. Venho aqui e vou encaixando as minhas duplinhas. E aí dá um acabamento bonito no nosso sorvete. Bom, agora para deixar o nosso sorvete bem colorido, a gente vai fazer o granuladinho. Então você vai pegar balões 260 de várias cores, tá? É, não precisa ser no tom da festa, aí o granulado é colorido. E vai inflar só um pouquinho o balão, tá? Então, ó, inflou um pouquinho, amarrou, tá? Puxa aqui para cortar, para ficar bem delicadinho. E aí você vem do outro lado também, ó. Gira um pouquinho aqui, corta. Esse restante você faz mais granuladinhos, tá? E corta a pontinha. Então, esse é o meu granuladinho. Eu já tenho vários granuladinhos prontos. E uma dica legal, ó, tá num saco preto. O que que eu fiz? Você não precisa fazer no dia da festa. Às vezes você tá fazendo a escultura, um monte de tempo, um monte de detalhe, né? Então, ó, você faz, coloca tudo num saco e deixa fechadinho. Pode ser de 2, 3 dias. Ele não vai perder o brilho, tá? Então aqui eu já tenho os meus granuladinhos, olha, coloridos. E eu vou passar cola. Drica, qual cola que eu posso usar? Tem várias colas, tá? Tem uma cola em spray da Amazonas.
tem esta cola aqui, que depois está no e-book, e tem essa aqui. O importante é ela tá colando, tá? Então, você vem, ó, essa aqui tem gotinhas. É bem legal isso aqui, que ó, você passa aqui e ela solta as gotinhas. Aí você vem e coloca aonde você quer. Olha, relô, fica, tá? Então aqui eu vou pôr mais gotinhas e vou enfeitar. Opa! E vou enfeitar o meu sorvete. Agora, o legal aqui é evitar de colocar na tinta, tá? Ou já colocar com uma cola que fixe melhor, tá? Ó, pra não mexer muito na sua decoração. Coloquei e vou fazer todo o meu sorvete. Vou girar ele aqui. E bem nas partes onde vai aparecer mais, tá? Bom, agora tá pronto e delicioso o nosso sorvete, né? Lembrando que pode ser uma base simples ou essa giratória. Como a gente tá com a base giratória, então bora ver o sorvete girar? Gente, ficou lindo, né? E muito fácil de fazer. Você gostou? Então deixa seu like crocante antes que ele derreta. E ativa o sininho e também se inscreva no canal. Deixe nos comentários se você é mamãe, se você é decorador, para que eu possa fazer mais vídeos como esse, tá? Um beijo no coração e até a próxima.